Salve galera que curte Master League Online! Estamos abrindo a nossa série C sem times bombados e com valores promocionais. Por apenas R$30 você pode participar da melhor liga de investimento de PES, construindo seu time de baixo e disputando vários campeonatos com premiações em dinheiro. Se quiser participar, deixa o zap nos comentários e bora pra treta! Salve, salve galera Mito! Estamos aqui hoje, pessoal, com mais um vídeo de PES 2021, mais um vídeo aqui da nossa grande Master League Online. Vamos hoje, pessoal, para mais um desafio aqui na Copa Libertadores. Copa Libertadores com dois times europeus aqui, né, galera? Presepadas do Futirock, meu amigo. Mas vamos lá, no jogo de hoje, galera, vamos pro jogo de volta aqui, né, contra o Celtic do meu amigo Tiaraju, inscrito aqui do canal. Para você que gosta de Master League, para você que quer um grande desafio no PES, participe aqui da Master League Online. Comece aí com o seu time base, vai construindo e vai tentando aí ganhar posições, subir das divisões. Desafio muito legal, pessoal, recomendo aí para quem quer se divertir de um jeito diferente no PES e também evoluir aí dentro do jogo, galera. Vale a pena participar. E vamos lá então pro duelo contra o Celtic, né, o nosso jogo de volta. O jogo de ida a gente ganhou dele, né, do Tiaraju. Ele tem um time bem inferior ao meu, né, galera. Ele é um desses que entrou e tá construindo o time dele ainda para tentar chegar na Série A. Claro que pra galera que quer participar, deixa o zap aí nos comentários, pelo menos aí quem quiser saber como é que funciona aí para entrar no grupo lá, a gente explica tudo direitinho. E vamos lá, pessoal, mais um jogo aqui pela frente, né, o nosso time do Milan segue aí a mesma tática do episódio passado, né, com a diferença que nesse aqui nós vamos dar uma chance aí pro Rafael Leão de centroavante, né. O Rafael Leão é um dos jogadores aí promissores, né, galera, acho que é um jogador que tem um futuro legal pela frente. Tá num time também que tá crescendo muito, né? O time do Milan mesmo na vida real tá subindo muito, tá voltando a ser aquele Milan que a gente conhece, né, galera? E o Rafael Leão acho que com certeza vai evoluir junto com o time também, por isso eu contratei ele. Vamos lá, né? Espero que seja aí mais um jogo legal pela frente. O time do Celtic que disputa aí também um terceiro lugar aqui dentro do grupo, né, galera? O terceiro lugar vai pra Copa Sul-Americana aí, a Copa, como se fosse a Copa da UEFA, né, galera? Vai, terceiro colocado vai pra essa outra Copa e vamos nós aqui pro duelo. Já deixo aí um abração pra todo mundo acompanhando. Muito obrigado a galera aí pela torcida, pelas visualizações aí, pelos likes, né? A série tá muito legal, pessoal. Eu acho que online a coisa é diferente, né, galera? Os jogos são mais táticos do que no Lenda, né? No Lenda o negócio é mais na mentalidade e mais na paciência, né? Que online tem muito confronto que é na base da tática mesmo, pra você tentar dar um nó no adversário. Eu tô curtindo bastante aqui a temporada. Vamos lá, já começa o jogo aqui com o Rafael Leão. Chutou ali rachando pela zaga. Só vem pra quem tá acompanhando, pressiona ali o Nainggolan na saída de bola. Galera mandou mensagens também falando a mesma coisa que eu fiz aqui no time, né? Quando eu coloquei o Nainggolan de meio atacante. Pera aí, galera, lá vem o Celtic, hein? Deixa eu me concentrar aqui que se eu tomar um gol aqui eu já me lasco. Vamos lá, tira a bola ali o Sérgio Roberto. Eu dei dicas aí em um dos episódios, né, que o Nainggolan era um bom meio atacante, porque de volante ele já não tava mais com aquela pegada toda, né? Alguns foram testar e realmente chegaram à mesma conclusão que eu, né? O Nainggolan joga muito bem de meio atacante, pra surpresa geral da nação, meu amigo. Vamos lá. Vem pra cima ali, Rafa Silva! 1-0 aqui pro Milan. Vamos que vamos! Rafa Silva fazendo uma temporada incrível aqui no time. Tira a bola ali o Stepanenko. Vamos lá. É o time do Milan ajeitado aqui na Copa. Vamos que vamos. Vem pra cima ali o Celtic, toca no meio. Bela finalização do Rafa Silva de canhota, hein? Olha a jogada por cima. Tentou o passe ali na qualidade o time do Celtic. Chega com o Koundé na marcação. Tem dois caras aí, né, galera?
promissor jogando, né? O Rafael Leão na frente e o Koundé atrás, né? O Koundé, a galera também já foi testar o Koundé, que o povo vê eu usando o jogador, já fica na curiosidade. E o Koundé tá jogando muito, galera. Vamos lá. Toca pra frente ali o Sérgio Roberto, ó, o Miron. Tocou no Nainggolan. Vem no passe, Rafael Leão. Toca no Rafa Silva. Tenta o toque ali o Rafa Silva. Tentei devolver pro Rafael Leão, mas marcação do Celtic tá ligeira, hein? Primeiro jogo nosso ele vem mais aberto, né? E agora ele tá mais na defensiva ali, tentando jogar no contra-ataque. Pressiona ali o Nainggolan de novo. Toca a bola aqui o time do Celtic fazendo aqui a nossa segunda partida, né? Na Copa Libertadores. Copa Libertadores envolve aí times de todas as divisões. Olha o passe, chega o Celtic na cara do gol! Tira ali a marcação! Tirou no milagre, achou o Gabriel Paulista que tirou, né? Tirou bonito ali o zagueiro do Milan, salva a pátria ali atrás! Ai, filho, tem que ficar ligeiro das ideias aqui, hein, Babu? Dá o toque lá na frente, toca com o Almiron. Almiron com o Rafael Leão, tenta o passe. Chega o Rafa Silva, racha ali com a zaga. Não sei do que o juiz deu falta ali, né? Mas tudo bem. Vem no passe ali com o Almiron. Corre, maldito, vamos lá. Correu ali com o Almiron, cruzamento do Mbabu. Faz a defesa ali o goleiro Marquezão. O Marquezinho, né? Eu acho que tanto faz, né, galera? Vamos lá. Toca com o Lanzini ali, o Celtic. Vem o Rafael Leão. Tentei a tabela aqui com o Almiron. Eu meti um ataque aqui, galera. Eu meti um ataque aqui totalmente foguetão no Toba, né? Porque os três caras da frente correm pra caramba. Almiron, Rafa Silva e Rafael Leão. É um ataque pra deixar o adversário meio com labirintite, né? Vamos lá. Tenta o passe pra frente, o juiz já tava dando ali. Ou deu falta ou deu impedimento, não entendi nada. Vai bater pra frente ali o Sirigu. 33 minutos de jogo, o Milan vem de vitória. E a gente vem tentando, né, galera, evoluir o nosso time. A gente precisa agora de um zagueirão central ali atrás pra fechar mesmo, né. Infelizmente a zaga, galera. Olha o Celtic chegando de novo. Tentou, passa a bola, sai. Infelizmente na zaga, eu acho que é uma das poucas posições que quando o zagueiro não tem um overall bom, não tem algumas características ali, ele não aguenta o tranco contra o atacante bombado, né? Se você tem um ataque meio, por exemplo, um cara que nem o Almiron, ele tem um overallzinho mais ou menos, né? Mas tem umas características boas. No ataque você até leva, né? Você até consegue tirar um leite de pedra ali, mas na zaga eu cheguei à conclusão que não tem como você segurar um ataque bombado com uma zaga meio fraquinha, né, galera? Então, infelizmente eu já tentei de tudo aqui, né? A galera sabe, eu não sou muito chegado em jogador de ponta, né? Jogador bombado, mas infelizmente pra zaga eu acho que eu vou ter que precisar de um zagueirinho um pouco melhor ali, né? De mais nível, né? Senão, não tem como, né? Pra quem acompanhou meu jogo contra o Napoli na temporada, o time do Napoli que tem o Cristiano Ronaldo, ele veio arrastando a zaga junto com ele. E aí não há Cristo que segure, né, galera? Vamos lá. Termina aqui o primeiro tempo, já vamos pro segundo tempo. Eu não tenho nem o que alterar nada, né? Vamos lá. E aí eu tô atrás desse bendito zagueiro, né? Eu acho que zagueiro e goleiro, galera, é mais ou menos isso que eu tô falando. O cara quando tem um nível mediano, ele não segura um cara bombado não, cara. Infelizmente, né? Um atacante mediano você até consegue jogar com ele, mas zagueirada, dependendo do ataque que você enfrenta, meu amigo, o couro come legal, velho. Vamos lá. Tira ali, tenta o passe com o Almiron, tava impedido. 48 minutos, o Almiron já ia tentando dar uma escapada. Você vê que o Almiron, galera, ele fica... Isso que eu gosto nele, ele fica pareado ombro a ombro com o marcador, né? Se ele passa, meu amigo, um abraço, né?
É muito ligeiro no posicionamento ali o paraguaio. Recupera a bola ali o Rafa Silva. Olha o passe por cima. Chega na marcação. Olha, o Tiaraju aí, técnico do Celtic, tá fazendo um partidão na zaga, hein? Tá segurando bem, tá jogando muito. Vendo o passe. Toca ali o Morales. Vem o Celtic de novo. Tira ali o Koundé. Toca com o Stepanenko. Vem pra cima ali o Rafa Silva. Olha a jogada. Vai tentando levar o Rafa Silva. Traz pra lateral. Foguetão no Toba. Vai invadindo a área o Rafa Silva. Racha a bola com a zaga toda ali o Rafael Leão. Racha muito com a zaga toda o Rafael Leão. Vamos lá. Stepanenko antecipa bonito. Tá jogando muito ali o volantão. Tocou! Vai golando! Defesaça do goleiro. Pega mais uma ali o time do Celtic que sobrevive no jogo. Rapaz do céu, deu um carrinho aloprado ali no meio-campo. Vamos lá. Vendo o toque ali o Celtic. Tira ali o Stepanenko. Também tá sendo surpreendente o Stepanenko na temporada, galera. Que jogador bom esse volante. Stepanenko, se não me engano, é ucraniano. Cara, esse maluco joga muito ali atrás. Pena que ele vem muitas vezes setado para baixo, né? Vem ali o Celtic. Olha a marcação. Gabriel Paulista tira. Vem de novo ali o Gabriel Paulista. Racha duas vezes com a zaga. Olha o toque. Rafa Silva passou. Passou Rafa Silva. Tocou Rafael Leão. É o ataque que corre pra caceta. Vamos lá. Tocou atrás de novo. Rafael Leão errou. Quem errou foi o Rafael. Foi o Rafa Silva, né? Cruzou muito forte. Lá vem o Celtic. O jogo é lá e cá, é jogaço, hein? E agora o Celtic faz um verdadeiro lance de churrasco. Naquele momento que o marcador pensa na sogra e chuta para qualquer lado. Vamos lá, galera. Deu pausa ali o Celtic. Deixa eu dar uma olhada aqui no time. Eu não tenho muito o que mudar, não, mas mesmo assim eu vou tentar mexer alguma coisinha aqui, galera. O Sérgio Roberto já tá bem cansado, né? Colocar o Nainggolan ali atrás. E vamos de João Pedro de meia atacante. O João Pedro que joga em mil posições diferentes. Ele joga bem em todas as posições. Para quem não conhece, eu recomendo muito conhecer o João Pedro, galera. Que jogador massa esse cara. Tanto no Lenda quanto. Ih, rapaz, olha o Celtic disparando na cara do gol! Pra fora! Pode dar uma pichotada dessa ali a zaga, né, velho? Sobrou sozinho na cara do gol ali o Celtic. É, o Tiaraju deve estar felizaço com o atacante dele. Vem ali o Rafa Silva. Tocou, Rafael, tá vendo, galera? O jogo tá 1-0, mas tá aberto, né? Não tem nada decidido, não. E o cara tá com um time inferior ao meu. E ele tá aí, ó. É guerreiro, meu amigo. Por isso que eu falo, né? Todo vídeo eu abro e falo a mesma coisa. O cara que quer participar disso daqui tem que ser guerreiro mesmo. Ah, Marcão, eu gosto de jogadores ícones do Michael. Vai embora, filho. Vai embora, porque aqui não tem isso aí não, velho. Tem que se virar com o que tem. Que drible ali do Almirón. Vem jogando ali o Almirón. Vamos lá. Traz pra lateral. Tocou o Almirón na Engolan. Rafa Silva chutou pra fora. O Almirón tá jogando muito bem ali do lado direito, né? Eu nunca não sou muito fã de usar ele por ali, galera. Eu gosto mais dele aqui pro lado esquerdo, né? Mas tô testando e tô achando que ele tá indo muito bem. Vamos lá. Vem tocando ali o Rafael Leão, vem pressionando. 81 minutos. É uma batalha aqui contra o Celtic, né? Tá um grande jogo pela frente. Vamos lá. Gabriel Paulista. Tira a bola. Rafa Silva. Vem tentando levar o Rafa Silva. A bola fica ali na zaga. Avança na marcação o time do Celtic. Tá ali o João Pedro. Rafael Leão. Tocou! Tentou passe. Olha que partidaça na marcação do meu amigo Tiaraju, hein? Que partidaça. Vamos lá.
Tá cobrindo muito bem os espaços ali. Olha o Stepanenko, hein? Meu Deus do céu, Stepanenko. Pra quem fala que o ucraniano é perna de pau, meu amigo, você pega esse lance do Stepanenko e mostra pro cara, né? O cidadão sai driblando X quadrado dentro da área. Vem pra cima ali o Rafa Silva. Olha a jogada! Rafa Silva! A zaga tira de novo. Tentei tocar ali, mas ali eu toquei. O Rafael Leão, ele ficou enfiado ali no meio da zaga. Eu não sei porque que o atacante... Tem atacante que faz isso, né? Tem atacante que é meio burro, né? Quando você tá com a bola ali na lateral da grande área, né? O cara, ao invés de ficar ali mais ou menos posicionado na marca do pênalti, olha o Celtic chegando de novo! E acaba o jogo por aqui. Pegou no meu zagueiro, pegou nele e saiu, né? 1-0, apertadaço o jogo aqui contra o Celtic. Primeiro gol ali do Rafael Leão. Deu um passe monstro ali para os dois Rafael mitando aqui no jogo, né, galera? Ó. Legal, tocou bem ali, tocou por dentro do zagueiro ali. Bola passa por dentro ali, o Rafa Silva finaliza muito bem. Não foi um jogo muito bom pro nosso time, né? Olha lá, galera. A gente deu um chute a gol. O Celtic deu 3. Melhor em campo ali foi o Rafa Silva. Se o Celtic tivesse um ataquezinho melhor, eu não sei não, viu? Acho que eu tinha dançado nessa. Mas é isso aí, galera. É a nossa Master League Online, é isso aí mesmo, né? O cara às vezes tem um time inferior, mas o bicho vem com tanto sangue no olho que você tem que ficar ligeiro contra qualquer adversário, galera. Agradeço todo mundo aí por ter acompanhado. Deixa aquele like, galera, e não percam os próximos episódios. Valeu! Vida longa, Futirock! Um abração! Fui!